do céu, vocês viram a treta que rolou hoje de madrugada? Ó, mano do céu, era sangue que só Jesus na causa. Ha! Eu vi e fiz até cobertura. Eu vi, pai, você estava comigo, do meu lado, lembra? Mas é claro, até parece que vocês não iam estar lá, né? Ah, eu também tava. É o quê? Quem foi o embuste que saiu ontem e deixou a porta abrida? O T, aqui e a Miunguina, falo mesmo. Ah, como é que é? E X9 morre cedo, falo mesmo. São tudo dedo duro. Pois a comida foi toda-se embora. E por que o culpado não seria você? Porque eu tenho mais o que fazer, eu estava dormindo, dormindo. Relaxa, gente, isso aí foi eu, Suga, Rob Jr. e a Sanjam. Ixi, querido, me tira desse B.O. Eu comi feliz, oxi. Ô, povo, só me diz aqui uma coisa. Cadê o Nanjão? Sou eu, bola de fogo. É, vai ser uma bola de fogo mesmo quando requentar essa sua jaca que você chama de cabeça no fogão, seu sonso. As TPM já criam. Mas alguém viu a treta de ontem? Até que vi um assunto do meu interesse. Ah, eu vi. Eu também. Até aí, você não estava seria um milagre, um puto de um milagre de Jesus, né? Concordo. Tu também, querida. Você estava tudo, tudo lá fora. Oxa, eu estava com uma adorei daquela treta, gente. Vixe Maria. Você entendeu? Tá falando verdade, entendi. Nem eu, mas vamos chegar nas concordas, tá bom? Ah, entendi. Olha, entendi. Eita. Puta que pariu. Você escondeu, né? Eita, cacete, eu esqueci. Ai, meu santo Senhor abençoado de Jesus. Quem foi o demônio que quebrou meu prato de porcelana de última geração caríssimo? Fui eu não, nem tava aqui, tava fazendo cobertura na treta lá, oxe. Eu também. Nós também. Tava dormindo. Eu tava com meu pai, disse. Tava Zé Pobia na treta da janela, vai. Eu tava vendo o canal da Mimbochi. E vocês, hein? Ah, então foi o fantasma que quebrou meu prato de porcelana de última geração caríssimo. Foi? Corre. Nem precisa falar duas vezes. Ferrou gostoso. Hoje vocês ficam sem ticolé. Mas o... Meu Jesus, pai amado.